Poxa, que beleza, hein, Paulo? É o novo forro Eucatex, com estrutura de metal galvanizado. Você lembra, Ju? Toda casa tem um teto. É mesmo, a beleza da parede de cima, hein? E todo teto tem um forro. Você viu só como pegou, Ju? Puxa, que bonito, hein, rapaz? É lindo. Prático. Mais bonito, bem mais prático também. Ponha um céu estrelado no quarto do seu filho. Forro bonito é Eucatex. Forro bonito é Eucatex. Forro bonito é Eucatex.